Como é bom sentir o vento soprar. Não posso perder isso. E não vou. Piada ruim é um desperdício de vida. Um carneiro gigante que afia tesouras? Poxa, sonhos se realizam sim. Uma cobra morta, uma pétala menos na rosa. Não me provoca! Repete que eu quero ver! Montaria! Todos que me fizeram mal estão mortos. Bom trabalho, Totó. Eu recompenso a lealdade. Por isso, todos os meus produtos têm 5 estrelas. Como vão seus pais, Echo? Pena que não me deixa ajudá-los. Vai buscar meu lucro, seu prejuízo. Já volto aí. Tenta não morrer na minha ausência. Não se segura, senão fica fácil. Harmoniza! Eu não perderia o ritmo nem se eu quisesse. Talvez o planeta não esteja pronto pra mim. Eu não ligo de esperar. Ah! Uau! Sua voz é cheia de cor, Nico. Aí sim! Vou salvá-la das garras da morte. Nada pode me deter, nem mesmo o destino. Esta noite longa e cruel acabará em breve, mas hoje não. Melancolia chegando. Oh, legal. Isso vai ser péssimo. Mas no bom sentido. Um bom sentido péssimo. Ah, você entendeu? Baixa um pouco a bola. Ai, sombra. Me carrega. Peraí, só vou fazer uns ajustes na arma. Faíscas prontas. Ah, ar fresco. Coisa rara. Bum! Deixa voar. Eu não deixo ninguém pra trás. O vazio precisa que eu exista. Portanto, eu existo. Nossa vitória foi garantida no momento em que eu nasci. Você resiste, Kaisa, mas eu sou a sua salvação. Faça minha vontade ou morra!